Fala galera, aqui quem fala é o Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. Igorizada, no vídeo de hoje eu vou comentar alguns assuntos e novidades muito interessantes a respeito do Fortnite Battle Royale, pra dar aquela variada, né? Só que não. E é o seguinte, pra começar, eu quero falar de um gesto da série ícones que hoje à tarde foi vazado e possivelmente vai ser lançado em breve. Como dá pra ver, o nome do gesto é Leave the Door Open, que é um gesto, é uma dancinha do Bruno Mars. Exatamente. Exatamente. e eu tô colocando agora no vídeo, né? Para vocês darem uma olhada aí no passos de dança desse gesto. Só que um detalhe: eu não vou colocar né, a música do gesto, porque obviamente, né? Possui direitos autorais, então iria né, prejudicar aqui o meu canal. Mas enfim, né? Se você é muito fã do Bruno Mars, se você gostou aí dessa dancinha, né? Fique ligada: ela vai ser lançada na loja, né? Possivelmente muito em breve, quem sabe hoje à noite ainda. Então tá aí, né? Uma nova parceira bem grande, de novo aí feita pela Epic Games, é né, Com um músico muito famoso, né? Afinal, quem não conhece o Bruno Mars? Claro, né? Se trata apenas. De uma dança, né? Não é grande coisa mesmo assim. Eu sempre acho, né? Bem legal ver a Epic Games fazendo parcerias né, com a, o pessoal. É muito conhecido aí no mundo todo. Atualizando a informação aqui, mano, foi divulgado agora há pouco pela Silk Sonic, que é a produtora, né? Aí dessa música do Bruno Mars. Que hoje à noite essa dança vai ser lançada na loja, tá? E uma informação bem bacana é que eles comentaram aqui que eles vão dar um código para essa dança de graça para 100 primeiras pessoas, né? Que mandaram mensagem para eles na DM do Twitter. Só que um detalhe, né? Já se passou alguns minutos desde de Post, né, claro, muitas pessoas já mandaram mensagens, mas muita gente está reclamando que a DM deles não está aberta. Então, manos, não custa nada, né? Tô dando aqui o aviso para você mandar mensagem para eles, tá ligado? Então vai lá no Twitter oficial deles, assim como tá escrito aí na tela, manda mensagem para eles, né quem sabe você tem muita sorte, eles acabam se enganando, né? Não custa nada e quem sabe você consegue aí um código, né, para essa dança completamente gratuita. Não custa nada tentar, né? E vale lembrar vocês, manos, que hoje, né, tá acontecendo o campeonato do Modo Duplas Estouro de Primavera. E os melhores colocados né, conseguem na conta a skin do Webster e a mochila completamente gratuita, tá? Aqui na região do Brasil, as 250 melhores duplas né, conseguem as recompensas gratuitas. Então, se você tá participando desse campeonato, eu desejo né, uma boa sorte para você. Espero que você consiga aí as recompensas e, claro, né? Se você gostou da skin, da mochila e se você não tá participando do campeonato, não ficar nas melhores colocações, os itens né, vão ser lançados na loja, né? Possivelmente logo em seguida, eu acredito que ainda nesse final de semana, tá? E com como a skin do Webster, tá só lembrando, pertence né à raridade rara, a skin claro vai custar aí 1.200 V Bucks na loja. E outra parada importante né sobre skins é que como dá para ver na tela, tô mostrando agora para vocês todas as skins que na última atualização né foram atualizadas nos arquivos, ou seja, que vão aparecer na loja ao longo dos próximos dias. Como essa imagem aqui né foi vazada aí na terça-feira, né, como teve atualização nos dias passados aqui dessa semana, alguns itens já apareceram na loja, mas alguns deles ainda não, tá ligado? Então se você tá esperando uma skin né? voltar que aparecendo na tela, fique ligado, possivelmente vai aparecer, né, muito, muito em breve claro, né, que a maior parte das skins, né tem o tema da Páscoa e tudo mais, já que estamos nessa época do ano, então se você né, tá afim de comprar uma das skins que tá aparecendo agora na tela, já vai poupando os V-Bucks na conta, né, possivelmente 90% delas vai aparecer na loja nos próximos dias. E olhem só, outro assunto que eu quero comentar é sobre o bug de ontem, né, que eu falei no vídeo, aí na compra de V-Bucks no GeForce Now. Hoje a Epic Games lançou um patch para manutenção no PC que resolve esse problema né, que impedir jogadores do GeForce Now né, comprarem V-Bucks, além de outros problemas. O patch estará disponível para download ao iniciar ou reiniciar o jogo. Então, se você joga nessa plataforma, né, no PC, no caso, e você percebeu uma atualização, né, foi somente por conta aí de correção de problemas, então, se você possui GeForce Now e não estava conseguindo comprar V-Bucks, agora o problema já foi 100% solucionado também. E aproveitando aqui o assunto de bugs, uma parada muito importante que a Epic Games também avisou no Twitter é sobre reembolsar pacotes. Olhem só que parada importante eles colocaram aqui. Se você adquirir um pacotão ou vestiário que compartilha um ou mais itens com outro pacotão que você possui e reembolsar um dos pacotões, parte dos ou todos os itens do outro pacotão também podem ser removidos indevidamente. Estamos trabalhando para ajustar isso, mas se você foi afetado por esse problema, o suporte ao jogador está disponível para te ajudar. Então é o seguinte, a frase né, ficou um pouco confusa, eu notei que muitas pessoas não entenderam, mas eu vou resumir aqui para vocês. O que eles falam é basicamente o seguinte: se você tem um pacotão na sua conta, por exemplo, o pacotão do pulga, tá ligado? E você for comprar outro pacotão na loja que tem um item parecido, né? Um item do mesmo pacote do Pulga. E como dá pra ver, eu tô colocando como exemplo né? o pacotão do vestiário do Nick, né? Que tem a mesma picareta, Golfereta. Então, se você comprar esses dois pacotes na conta e você for reembolsar um deles, por exemplo, você quer reembolsar o pacote do Pulga, você vai lá e reembolsa, é né? Tudo normal. Só que, como tem a mesma picareta, do pacote do Nick pode acontecer esse bug né de todos os itens do pacote do Nick serem reembolsados também por engano tá ligado ou seja apenas um exemplo né para simplificar a galera que não entendeu essa frase esse aviso da Epic Games então tá aí um aviso bem importante a respeito de reembolsar pacotões na sua conta tá ligado então se você sofrer com esse problema né fique ligado você pode entrar em contato né com o suporte do jogador né com certeza eles vão te auxiliar né para o bug ser solucionado e manos olhem só para encerrar que o assunto né de bugs que eles comentam no Twitter eu também quero falar sobre esse aviso a respeito de partidas competitivas, uma parada bem importante também. Estamos investigando dois problemas diferentes com as listas de partidas competitivas. Problema 1: um, Jogadores não conseguem ver as partidas da arena na seleção de lista de partidas, e dois, ao entrar na fila de partidas competitivas, Arena ou Torneios, a fila é cancelada automaticamente. E logo em seguida eles falam: jogadores que tiverem tendo o primeiro problema podem entrar na fila de uma partida de de outro modo e sair em seguida Para que as partidas da arena voltem a aparecer E avisaremos vocês assim que tivermos Mais informações Então tá aí né, dois bugs em relação ao modo arena Tá ligado? Tenho certeza que muita gente gosta Bastante de jogar modos competitivos Assim que esses dois problemas né, forem 100% solucionados também E eles avisaram no Twitter, eu vou avisar vocês Aqui no meu canal também, ok? E para fechar aqui mano, só quero compartilhar uma curiosidade Interessante, para quem não sabe hoje Completa exatamente dois anos que o Arco Bombástico foi lançado no jogo isso mesmo, no dia 2 de abril de 2019, né? O arco bombástico foi lançado durante a oitava temporada do primeiro capítulo. E depois de um tempo, né, foi colocado no cofre, depois voltou no jogo. E agora, né, o arco está assim muito importante nessa temporada. Não é né, na versão bombástica dele, vou dizer assim, né? Todo mundo sabe que agora temos várias né, versões aí do arco. Mesmo assim, é né, um item muito importante, com certeza, que foi lançado há exatamente dois anos atrás. Então, parabéns, arco, né? Hoje completa dois anos do lançamento. Então deixa embaixo nos comentários se você gosta aí do arco. Aí, ou não, né? Se você gostava da versão dele, né? Como foi lançado, ou se você prefere agora aqui na temporada 6 do capítulo 2, enfim, né? Comente embaixo a sua opinião a respeito desse item, né? Que já faz um bom tempo aí que chegou no jogo. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Deixa embaixo nos comentários a sua opinião sobre os assuntos que eu falei aqui. para você ficar ligado, né? Que muito em breve vai ser lançado um gesto da série ícones aí do Bruno Mars, tá ligado? Como eu mostrei no começo do vídeo para vocês, com certeza, quem é fã do Bruno Mars né? vai gostar de saber aí dessa novidade. E se você gostou do vídeo. Manos, deixa o likezão porque não custa nada e me ajuda muito. E também mande para seus amigos para todo mundo ficar ligado em né? mais assuntos e novidades e avisos também, né? Bem importantes aí do jogo, né? Principalmente o aviso aí de reembolso de pacotões, como eu falei aí no vídeo. Se você tiver dois pacotões né? que tem um item aí idêntico, tá ligado? Para você tomar cuidado, né? Porque pode estar tá acontecendo um bug de você perder né? todos os itens dos dois pacotões. Então, né? Se você sofrer com esse problema, como eu falei no vídeo, você pode entrar em contato né? com o suporte da Epic Games. Com certeza, eles vão te auxiliar, ok? Então é isso, manos. Aquele abraço se vemos o próximo vídeo, valeu, falou se e eu fui